Oitenta e tres past tense three passado tres to make a call, telefonar. I made a call, eu telefonei. I was talking on the phone all the time. Eu estive o tempo todo telefonando. To ask. Perguntar. I asked. Eu perguntei. I always asked. Eu sempre perguntei. To narrate. Contar. I narrated. Eu contei I narrated the whole story Eu contei a história toda To study Aprender I studied Eu aprendi estudei. I studied the whole evening Eu estudei a noite toda to work trabalhar I worked Eu trabalhei I worked all day long Eu trabalhei o dia inteiro to eat comer I ate Eu comi I ate all The food. Eu comi a comida toda.